Oi, meu nome é Júlia e você está no meu canal. No vídeo de hoje eu vim, gente, ativar essas duas slimes que eu falei pra vocês que eu ia ativar. Tem muita gente que não deu, que deu seu like, mas que ainda não completou 20 likes, que foi a meta. Mas tem pessoas que já deu e querem muito assistir esse vídeo. Então hoje eu vim aqui gravar esse vídeo aqui para vocês, tá bom? Mas a meta do vídeo das minhas plantas que eu vou fazer é 20 likes ainda, tá, gente? A meta de likes, se vocês querem eu cuidando das minhas plantas, é 20 likes, tá bom? Pera aí que eu já volto. Desculpa aí, tá, galera? Então, bora lá. Para ativar, você vai precisar de bicarbonato de sódio e água barricada, que é um ativador, mas pode ser bórax, tá bom? Então, aqui eu já adicionei um pouquinho de bicarbonato de sódio. Agora eu vou mexer. Gente, vocês estão vendo que ela tá água. E essa daqui, gente, vocês viram que no outro vídeo eu gravei que ela tava um pouco mais consistente. Mas hoje virou água também. Tá vendo? Então, bora nessa. Eu vou mexer aqui já, volto. Mexi bem as duas slimes. Agora eu vou ativar com água barricada. Já eu volto. Coloquei 2 pinguinhos nessa e um pinguinho nessa. E eu já volto quando eu conseguir ativar. E já vai deixando seu like, se inscreva no meu canal e aperte no sininho para não perder nenhum vídeo novo, tá bom? Gente, já mexi bem e olha como está. Já mudou a consistência. Não tá mais água. Agora eu volto quando eu terminar de ativar. Essa daqui, gente, eu já ativei, olha. E agora eu vou ativar essa daqui. Desculpa aí, gente. Mas esse tipo aí é o único jeito de eu poder mostrar minha slime pra vocês, que eu tô sozinha, tá? Gente, essa daqui é a pequenininha. Ela ficou muito boa. Agora eu vou mostrar a grande pra vocês. E essa aqui foi a grande, que ficou muito boa também. Então foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no meu canal e dê o like. Tchau!